Fala pessoal, beleza? Aqui é o Luiz e eu tô em nome da Investe um Tempo para ensinar um pouquinho mais sobre investimentos para vocês. É... Bom, a primeira coisa que a gente tem que saber é... na hora de investir é qual corretora escolher. É... Mas você sabe, dentre todas as corretoras que existem por aí, qual é a ideal para você? A primeira coisa que eu tenho que dizer para vocês é que não existe uma corretora perfeita. Cada corretora tem a sua o seu lado positivo e seu lado negativo. Então você tem que saber adaptar isso ao seu perfil, aos seus objetivos e às suas necessidades. Bom, se você é mais conservador, você tende a investir mais em renda fixa. E para esse tipo de modalidade, eu acredito eu acredito que a Easy Invest seja a melhor opção pela variedade e pela qualidade dos produtos de renda, fixa que ele, de renda fixa que eles fornecem. Caso você não queira é, ter que selecionar seus ativos ou não tenha tempo para isso, eu acredito que a XP Investimentos e a Rico são as melhores opções para você, porque elas fornecem uma variedade imensa de fundos e investimentos, onde os gestores selecionam os ativos do fundo. Então você não precisa perder, você não precisa gastar seu tempo. É, tendo que escolher ativos ou não precisa aprender a selecionar seus ativos. É, você também pode querer investir em imóveis, é, e para esse tipo de investimento, todas as corretoras possuem produtos, mas a Rico, em especial, possui uma carteira de, de recomendação de fundos imobiliários que é muito boa e que te ajuda a escolher seus ativos com base nas recomendações de especialistas. E por último, mas não menos importante, eu, eu pessoalmente considero uma das partes mais importantes, é o investimento em ações. E para esse tipo de investimento, existem duas corretoras que eu gosto e utilizo, que são a Clear e a corretora do Banco Inter, que possuem taxa zero para investimento em ações. Diferente de todas as outras é, corretoras do Brasil, essas são as únicas que possuem taxa zero para investimento em ações. Bom... E falando de qual corretor eu utilizo, qual corretor eu prefiro, é, na minha opinião, ao meu ver, para o meu perfil, para as minhas necessidades, eu considero o Banco Inter o ideal, porque nele eu não pago taxa nenhuma para investir em ações, tenho alguns produtos de renda fixa que atendem as minhas necessidades, é, eu tenho um perfil mais agressivo para moderado, então, eu não invisto muito em renda fixa, eu utilizo mais produtos de, de renda variável. Então, para mim, Banco Inter atende totalmente as minhas necessidades. Agora que você já sabe quais corretoras são as melhores para cada tipo de modalidade, eu peço que você deixe aí nos comentários qual corretora que você quer utilizar ou qual corretora você utiliza. Caso tenha gostado do vídeo, deixe seu like, se inscreva. E não esqueça de se inscrever nas nossas outras redes sociais que vão estar aqui embaixo. Então é isso aí, pessoal. Valeu, obrigado. Tamo junto. É nóis.